Olá, boa noite. Estamos começando mais um Cozinha Preto e Branco aos Vivos. Hoje, quarta-feira, dia 22 de julho. O Brasil chora os seus entes queridos que partiram com essa pandemia. E nós estamos tentando aproveitar o momento da pandemia para fazer uma outra vivência, uma outra experiência. Então, a experiência gastronômica é uma experiência que constrói laços afetivos muito bacanas com seus amigos, com a sua família. E a sugestão de hoje, ela seguiu um roteiro de fazer caldos e sopas para o inverno, mas com essa loucura que está o meio ambiente, com essa improbabilidade das coisas que acontecem com o clima, nós não esperávamos que fosse um calor tão grande. Mas igual, vamos seguir o roteiro que nós tínhamos marcado, porque esses produtos não são muito fáceis de conseguir. É só na feira de sábado que a gente tem esse acesso à feira ecológica aqui do Bonfim, onde nós adquirimos. Então eu vou apresentar já os ingredientes dessa noite. Nós vamos fazer uma sopa russa. A proposta do Cozinha Preto e Branco também é fazer uma viagem, né, pelo mundo, pelo Brasil, sem precisar usar gasolina, nem avião, nem carro, nem trem. A comida é algo que te leva, a comida é algo que faz tu lembrar um lugar que tu já conhece, ou então ser apresentado pela primeira vez num lugar que tu ainda não conhece. Usaremos essa sopa borscht, que é uma sopa russa. Inclusive é bom dizer que no final teremos uma surpresa, teremos uma música cantada em espanhol, uma música cubana, que depois nós entraremos no detalhe. Usaremos beterraba. Nós utilizamos nesse molho 6 beterrabas, aqui é só um exemplo para vocês verem o tamanho da beterraba. Utilizamos tomate, utilizamos cogumelos da Godmelos, cogumelos Paris, saborosos, cebola roxa, repolho roxo, o salsão ou aipo, né, como é conhecido em vários lugares do Brasil, a salsinha ou tempero verde, a cenoura, o limão, o sal, o creme de leite fresco que nós fizemos hoje à tarde. Não compramos o creme de leite industrializado, que a gente não sabe qual é a quantidade de química que vai ali para deixar com aquela consistência. A pimenta na quantidade e no gosto de cada um. E o tomate que nós compramos na feira orgânica e desmanchamos esse tomate num misturador, num mixer, para ele ficar com esse creme assim, ó. Ele não foi cozido, ele está cru, foi removido a semente, a casca. E aqui temos um creme de tomate que vai ser adicionado na sopa. Em seguida vamos apresentar o modo de fazer. Vamos voltar para o Ângelo e ouvir mais uma música. Thank you.
Sokolov Polka. Ó, e é a segunda vez que ele toca no programa e eu ainda não consegui dizer o nome. Aquela russa em homenagem ao... Essa música do Nikolai Sokolov, é um russo. Em homenagem então a... A Rússia. A Rússia. E aos vermelhos. E ao prato russo. É, a bocha, a sopa bocha e aos vermelhos desse país e desse rincão. Então aqui nós fizemos uma mágica aqui, ó. Os ingredientes que eu apresentei no início do programa, já enquanto o Anjo tocava essa música linda e maravilhosa, curta, porque tinha que ser um pouco mais longa, eu já cortei todos os temperos e deixei pronto para fazer a sopa agora. Então aqui está a cenoura cortada, né? É bom manter uma estética, a cenoura do mesmo tamanho, a salsa está bem picadinha aqui, ela está meio irregular, a cebola também, o aipo, o cogumelo, o repolho e o limão, que nós vamos usar o sumo dele depois no final. Então aqui nessa panela de ferro nós vamos agora fritar a cebola. Vamos botar o azeite, a panela já está bem quente já. Enquanto vocês curtiam a música ali, eu botei o fogo embaixo dessa panela, ela está tinindo. Está subindo. Então agora nós vamos colocar a cebola, vamos saltear a cebola ali, o aipo e o repolho. Vou também querer botar a cenoura depois, né? Vamos começar com a cenoura. Faz um pouquinho de sal aqui. Na hora de fazer ao vivo a gente erra um pouquinho, mas não vai prejudicar o procedimento. Então a cebola já deu cheiro, né? Até o jogo corrige a trajetória, nós também podemos corrigir. A cenoura. E agora vamos botar o repolho. Dá só uma fritada nisso, vou botar isso tudo dentro do nosso sopão ali. Ó, já dourou a cebola, já deu uma esmaiada no repolho, a cebola vai ficar durinha mesmo, porque ela vai dar uma crocância na sua sopa. Agora vamos ligar o fogo e vamos mostrar aqui a beterraba. A beterraba nós colocamos ela, antes de vocês chegarem, botamos ela numa panela de pressão, ela ficou cozinhando, botamos 1,5 litro de água e 6 beterrabas. Cozinhamos por 40 minutos, 50 minutos, dependendo da beterraba. Abrimos a pressão da panela, tiramos a pressão, deixamos a pressão sair toda. Uma dica que a gente dá para vocês é o seguinte, ó, nunca colocar a panela de pressão na hora que ela está com pressão, porque ele acelerar o processo da expressão, da descompressão dela, nunca coloque ela na água fria, porque esse choque térmico vai ter uma vida útil mais curta da tua panela de pressão. A outra dica também que se dá é que esse creme de batata de beterraba, para ficar essa consistência, a gente utiliza um mixer ou um liquidificador. Outro cuidado é quando for fazer isso, o teu creme de beterraba, a tua beterraba tem que estar já fria. Não conseguimos usar com ela quente. A beterraba, ou qualquer produto que tiver muito quente, na hora que colocar o mixer, ele também pode danificar o equipamento. E num liquidificador de vidro, num copo de vidro, o vidro pode quebrar com o choque térmico. Então, bastante cuidado nisso, é bom ter calma. Cozinha a beterraba, deixa para desfriar, depois disso você vai fazer o processamento para desmanchar ela e ela ficar nessa consistência. Como eu disse no início, eram 2 litros de água,
gente usou 1,5 litro para fazer a primeira pressão e depois a gente provavelmente acrescenta esse 0,5 litro de água para ela ficar com essa consistência. E é nesse caldo que nós vamos agora acrescentar os nossos temperos. Estou naquela vara de ferro e estou aqui o cogumelo em cima da taça. Nós vamos fazer isso agora, enquanto o ano tem essa música aí, nós vamos remover também. Teremos no final do programa uma grande surpresa de uma cantora que nós contratamos essa semana, que vai fazer uma homenagem bacana para o dia 25 de julho, o Dia Internacional das Mulheres Negras Latino-Americanas e Caribenhas. Então teremos uma música hoje, no final, uma música cubana. Guardadíssima essa cantora, depois de muitos pedidos que fizeram na nossa fanpage, no nosso site, na nossa página, a gente acabou conseguindo contratar ela e ela hoje vai aparecer aqui para apresentar a sua voz e a sua categoria. Então agora nós vamos acrescentar aqui, ó. Em casa vocês vão deixar essa panela no fogo baixo. Eu aqui estou usando uma panela de barro que ela ainda está quente, né? Mas podemos até o final do programa dar mais um calorzinho nisso. Olha a fumaceira que sai. Agora aquele tomate que eu mostrei no início, aquele tomate solto, desmanchado. Necessariamente não precisa cozinhá-lo, mas esse calorão aí já vai dar uma cozida no nosso tomate. Só tomate com ponto. Vai dar mais uma engrossada no nosso creme de beterraba. A própria beterraba dá essa consistência, né? O tomate ajuda. Então essa aí é a base da sopa borscht. Na hora de servir nós vamos fazer aquele detalhe para fotografia, né? Para ficar bonitinho na hora de servir para o cliente, a gente ajeita o prato, arruma o prato para ficar bonito. Então nós vamos pegar uma cumbuca. Deixa eu pegar na próxima, sem lugar. Que eu já vou servir aqui. Thank you.
não sei vocês, mas eu sou Justa. Fã desse violão do Ângelo. E essa muito música... Muito fã dessa cantora. Ai, do nada. Ai, falando, olha. E essa música é composta pela cantora e multimusicista Yussa, cubana, e minha, nossa inspiração dessa noite. Dessa vida. Tomando assento. Tomando assento. Então vamos encerrar aqui, dar uma boa noite para vocês. E vai ter agora a provinha do 1, do que eu não sei se é o Ângelo para fazer o 1 ou se vai ser a Dandara. Mas para encerrar, eu já tinha colocado aqui, me antecipei e coloquei um pouco do cogumelo, mas vou mostrar para vocês. Vocês vão botar o cogumelo, ele salteado na sopa, para que ele apareça em cima da sopa. Um pouco da salsa que fica em cima da sopa, para ficar bonito. E aí vem o toque final dessa sopa, que é o creme de leite que a gente fez hoje à tarde. Que gente, se vocês pedirem, a gente pode mostrar como é que se faz isso aqui. É uma receita muito legal, muito fácil. Vou fazer de um jeito agora para não pingar, ó. Então nós vamos botar aqui, ó, para dar o contraste, ó. Porque a cozinha preto e branco faz as cores, mas o que ela gosta é do contraste. Para fotografia e para comida. Ó, então vamos botar mais um pouquinho aqui de salsinha em cima. Contraditório. Isso, puxa aí uma colher aí para você. E o anjo. E aí, para finalizar, né, aqui em casa a gente come muita pimenta, presente. Então... botar a pimenta em cima. E agradecer a pessoa que está captando as imagens desde o primeiro episódio, a Betânia Helder, a nossa diretora de arte, que quando desistiu é obrigada a ficar atrás da câmera, mas na hora de comer ela está sempre junto com a gente. Beijo, meu amor. Obrigado. Gente, até semana que vem com outra surpresa do Cozinha Preto e Branco. Nesse tempo nos dias se vai estar frio ou calor para nós acertar o prato. Mas quando ficar frio de novo, a sopa borscht pode ser a primeira opção de vocês quando esse frio retornar, mesmo que a gente não goste do frio. Um abraço a todos e obrigado. Toque final, que eu não botei ali, ó. Gotinhas de limão na hora de servir e tá resolvido. E aí? Eu ouvi. Pá. Pá.